Presidente! Depois da manhã, dia 7. Sim! Para comemorar os 200 anos de independência e uma eternidade de liberdade. Tio Pai, que abençoe ele, Pai, que agora o Senhor dê mais uma vez vitória para ele e para toda a nação brasileira. Nós pedimos a proteção a ele e a sua família. Amém. E pedimos a bênção do Senhor. Amém. Em nome de Jesus.